galera, tô trazendo aqui um vídeo para mostrar o que eu vou fazer no canal daqui para frente. Eu vou gravar uma série, na verdade duas, uma de Skywars e uma série de sobrevivência. Na série de sobrevivência, que vai ser nessa série, eu vou sobreviver com alguns amigos que eu vou chamar, né? E na de Skywars, vou jogar no servidor da Lifebot, da Hypixel, e trazer alguns servers de Skywars, entendeu? Isso aí. E vou também trazer minha nova intro, que eu não tenho nenhuma. Também uma capa pro canal. Canal sem capa não dá não, né? Não dá, não dá, não dá. Vai ser nessa seed a série. Pois é, né? A intro tô fazendo já. Na verdade não é eu que tô fazendo, é um carinha lá, meu amigo, que mora ali. Craft. Vou deixar o link do canal dele aí embaixo pra vocês darem uma olhada. Então, tchau, é isso. Esperem pela série.